espaguete tem que ser massa. Sim, hoje você aprenderá uma nova maneira de fazer o espaguete. Ele é de vegetais e mega saboroso. Michel, vamos lá? Vamos lá, mais uma vez, mais uma receita saudável aqui para vocês. E além de saudável, né, é uma receita super prática, porque vocês vão aprender a fazer o molho de tomate assado, que é super simples de fazer, não suja muito a louça, que a mulherada adora, né, essa Sim. coisa de não suja muito a louça, né? Ótimo! E a gente só vai colocar no forno, aqui, gente, eu tenho tomate, cebola, alho, salsão, cenoura, um pouquinho de beterraba, que a cenoura e a beterraba elas vão contrastar um pouco com a acidez do tomate, tá? Então ela vai dar uma adocicada no molho, tá? E aí depois nós colocaremos os temperinhos, só depois de dar uma leve processada no molho, tá? Ele vai ficar um molho bem rústico, com uns pedacinhos assim. Na verdade, você faz do jeito que você preferir, né? Tá, sabe o que eu ia te perguntar, Michel? Eu vi que a cebola, ela tá em pedaços grandes, uhum. E o dente de alho inteiro. Inteiro. Isso, e não vai água. Não vai nada Nem de azeite. Água, porque a água aqui, ela vai o tomate já vai soltar, tá? O azeite, se você quiser colocar, coloca depois, só para ele não ficar aqui cozinhando. Ah, perfeito. Né? Para perder as propriedades, então depois você pode regar, e de preferência até direto no prato, né? Direto Claro. Em cima do espaguete. Então, aqui a gente vai levar ao forno a 180 graus. Gente, o tempo é bem relativo com o seu forno. Pode ser de 30 a 45 minutos. Qual é o ponto ideal? O ponto que o tomate, né, e os vegetais em geral, eles já começam a dar uma leve dourada, tá? É importante que o tomate esteja mais madurinho, tá? Mas quando os vegetais começarem a dourar, ali já está pronto para você processar e usar pro molho. Mais uma pergunta. Vamos lá. Não precisa cobrir? Não precisa cobrir. Gente, eu tô muito curiosa pra ver, porque eu nunca vi um molho assim. Colocar tudo na travessa e colocar no forno. Perfeito. É isso aí, super simples. Posso colocar? Vamos lá então. Vamos lá então, gente. Forninho pré-aquecido. Para fazer espaguete, você precisará de um equipamento desse aqui, tá? Simplesmente um descascador de legumes que tem esse raladorzinho aqui. Ou também, hoje em dia, se você procurar na internet, você já acha vários tipos de... tem uns tipo um apontador que usa integralmente o alimento, tá? Aqui vocês vão ver que no meio dele a gente tem um desperdício que, entre aspas, desperdício, não precisa jogar fora, a gente pode utilizar em vários outros preparos também. Então, basicamente o seguinte, tá? Eu vou pegar aqui, aí você escolhe a espessura, tá? Que mais lhe agrada. Se usar aqui, esse aqui é um pouco mais grosso, tá? E eu vou fazendo até chegar mais naquela parte que tem um miolinho mais molinho, ó. Aqui, a hora que começa a aparecer a semente. Ali eu já não devo ir muito além, porque senão ele fica muito mole, ele fica sem aquela... Sem ter aquela textura, crocância, né? Então fica muito mole. Vou fazendo assim até acabar. O miolo você pode usar, tá, gente, em diversos preparos. Não sabe onde usar? Congela e usa numa sopa, tá? Bacana, ótima ideia. É importante sempre na hora, deixa separado, tá? Não vai misturando com a cenoura, porque os dois vão entrar em momentos diferentes na frigideira, tá? Porque se eu colocar os dois juntos, a abobrinha fica muito cozida, deve ficar muito mole. Os dois têm um ponto de cocção diferente.
Então eu vou colocar primeiro, depois você vai explicar, né? A cenoura, depois a abobrinha. É, eu tô falando mais pra não misturar, né? Entendi. Pessoal, não misturar. Tá, agora vou pegar a cenoura. Se você puder, se você encontrar uma cenoura até mais grossa e maior, é melhor, tá? Pra você não correr o risco de se cortar. Importante isso, né? E fica mais comprido, fica até mais bonito, tá? Cuidar pra não tirar um pedaço do dedo ali, é, né? É isso aí. Estão vendo aqui que eu faço com bastante cuidado essa parte, porque esse aqui ele é bem afiado. A pecinha a gente encontra nessas lojas de utilidades, né, em gerais. Encontra, qualquer uma você vai encontrar essa daqui, tá? E assim, ó, até pra gente deixar bem claro, a pessoa leva uma alimentação comum. Se você puder acrescentar alguns espaguetes junto de cenoura e de abobrinha, e tirar um pouco do outro já é um começo. Nossa, né? E como? Né? Verdade. Já é um começo. Então comece aos poucos. Comece a fazer misturando, né, os dois espaguetes. Já é um ótimo começo, tá, verdade, gente? É, e pra quem não gosta, né, de comer as verduras, então realmente vai comer e não vai nem perceber, né, Michel? Chegou a hora de colocar o espaguete na frigideira. Tô aqui curiosa. Tá aqui aquecendo e o molho tá saindo do forno, tá? Já a gente vai processar o molho e vai servir essa delícia. Então, pessoal, vamos colocar agora a cenoura depois da gordura, tá? Fica bem quente a manteiga aqui. A gente vai colocar a cenoura. Coisa linda, né? Ver esses pratos. Dá pra surpreender a galera em casa, né, Michel? Opa, claro que dá. Vai ficar uma delícia, vocês vão ver. Tá escapando ali. Agora, depois que a cenoura já deu uma cozida, eu vou colocar a abobrinha, tá? Senão, a abobrinha, se colocar junto com a cenoura, ela passa demais do ponto. Vou colocar o sal aqui. Já vou mexendo. Agora é interessante esse negocinho que tu usa pra mexer, hein? Curti. Ah, pra não ficar a frigideira, né? Muito legal. Muito legal mesmo. Pessoal, não precisa deixar cozinhar muito, tá? É só dar uma dourada de leve, já tá bom, tá? Aqui a gente já vai colocar nos pratos, a gente já vai servir e depois já colocar o molho em cima. Ah, e pra deixar bonito tem todo o segredo, né, gente? Ó, fica de olho. Eu tô só aqui, ó, de olho como o Michel faz. Porque às vezes a gente faz um prato desse, né, Michel? E a gente que não tem
todo o estudo que tu tem em cima de como preparar um prato bonito. A gente até prepara o alimento, mas aí não consegue arrumar de uma forma que ele fique tão apetitoso, não é? Ah, então fica a dica, né? Usa uma espátula, né? Um pegador e uma concha. Embaixo que a concha, ela você consegue usar facilmente. Ótimo! Tá? Assim, quem gosta de cenoura e abobrinha vai gostar só assim, sem nada já tá mais. Uhum. Quer colocar um alhinho, né? Fatiado também fica bem legal fazer... com alho na manteiga, fica bem legal. Óbvio que o molho vai ficar muito melhor. Então, uhum. Bora pro molho? Bora! Que deve tá delicioso aquele molho. E aquele molho, sim, eu tô curiosa, porque aquele eu nunca vi fazer daquela forma. Legal. Sempre a gente cozinha e cozinha e cozinha o tomate na panela, né? Então, esse vai vamos ser lá. Diferente. Bem legal. Vamos lá, então. Então, pessoal, agora o molho saiu do forno, a gente vai dar uma leve processada nele. Na verdade, eu digo uma leve processada porque eu prefiro o molho um pouco mais rústico, né? Mas você pode fazer da forma que você preferir. Tá Se bem quiser, a critério. Eu poderia, né, consumir ele assim. Sim, e é outra coisa, tá? Coloca... quando for fazer esse molho, não compensa fazer só um pouquinho, tá? Coloca, faça uma quantidade maior, guarde em potinhos e congele para sempre que precisar ter um molinho. Se tem um molinho já pronto. Faz uma forma grande, então. Faz uma forma grande. Enche o forno, né? Enche o forninho. E molho de tomate caseiro nunca é demais, né? Verdade. Então, e esse deve ficar com um sabor incrível, gente. Você não precisa usar todo o líquido que fica na forma, o líquido que se desprende do tomate, mas deixa ele de lado. Se precisar para processar, a gente vai adicionando mais um pouquinho, tá? Então, deixa ele aqui. Eu já vou colocar aqui o sal, pimenta do reino, que eu não coloquei o sal antes, né? Então, vou colocar aqui. Então, pessoal, o molho quase pronto, mas como assim quase? A gente vai colocar um temperinho verde aqui, tá? Dá uma olhadinha na cor do molho, na cor que ele ficou, tá? Molho pronto, extrato de tomate, meu bem, abandona. Isso não faz mais parte do seu carrinho de mercado. Na realidade, acho que em breve você vai no mercado só para comprar produtos de limpeza, porque a comida tá na feira. Isso aí. Não é mesmo, Michel? Cebolinha verde, salsinha, tomilho, pouquinho só de tomilho. Delícia. E manjericão, que eu vou rasgar um pouco as folhas, tá? E vou depois usar algumas folhinhas em cima do espaguete. Gente, o perfume, o cheiro desse molho tá matando. Quem tá aqui, quem tá atrás da câmera, você não tem noção. Tá todo mundo delirando aqui com esse perfume. Bom demais. Michel. Não, abandona o extrato, o molho pronto, o espaguete tradicional. Não. Outra vida, né, Michel? É isso aí, olha só. Gente, que lindo! Tá pronto, né?
Tá pronto. E agora? Pode fazer o molho com umas almôndegas também, se quiser. Gente, a criatividade agora é... Né, vocês receberam a base, né? Daqui pra frente dá pra criar bastante coisas também. Aproveitar todo esse conteúdo e botar a mão na massa, ir pra cozinha, fazer da cozinha o seu laboratório, experimente, crie, divirta-se!